você dividir, você compartilhar o seu conhecimento, eu acho que é uma coisa extremamente prazerosa, é uma coisa que você consegue instigar pessoas a pensarem, a terem outro olhar para a coisa, e o conhecimento tem que ser compartilhado, ele tem que ser dado, e você não pode ser arrogante nesse seu saber, você tem que ser humilde, humilde e simples ao transmitir isso. E isso me dá uma paz muito profunda quando eu consigo fazer isso. Quando você fala, né, as pessoas dão aquele sorriso, os olhos brilham, então você sabe que você chegou onde você tinha que chegar, você despertou a pessoa, você acendeu uma luzinha nessa pessoa, e essa luzinha, ela vai acender em outra, vai acender em outra, e isso vai se propagar cada vez mais. E isso, acho que transforma o mundo melhor. Existem mais estrelas no céu do que grãos de areia em todas as praias e desertos do planeta Terra. Aí eu pergunto, será que nós estamos sozinhos aqui? O céu tem uma certa magia, tem um certo mistério, e isso atrai a gente. Você começa a falar a linguagem do céu, o que é aquele planeta, a distância, contar uma história. Essa magia cativa as pessoas. Eu acho que o conhecimento tem que ser compartilhado, ele tem que ser dado, e você não pode ser arrogante nesse seu saber. Você tem que ser humilde, humilde e simples ao transmitir isso. E isso me dá uma paz muito profunda quando eu consigo fazer isso. Eu gosto que me chame de um contador de história do universo. Quando você fala, né, as pessoas dão aquele sorriso, os olhos brilham, então você sabe que você chegou onde você tinha que chegar, você despertou a pessoa, você acendeu uma luzinha nessa pessoa, e essa luzinha, ela vai acender em outra, e isso vai se propagar cada vez mais.